O Corredor de Desenvolvimento do Norte, CDN, é uma sociedade constituída e registada das infraestruturas do Porto de Nacala e da Rede Ferroviária do Norte de Moçambique. Presta serviços como o tráfego de mercadorias, passageiros e serviços marítimos, pilotagem e serviços de embarcações. Opera uma rede ferroviária de 872 km de Nacala até a fronteira com o Malawi, em Interlagos, e um ramal de Coamba-Lixinga. Tem suas principais estações em Nampula, Nacala e Coamba, com um serviço de passageiros nas rotas Nampula-Coamba, Coamba-Lixinga, Coamba-Interlagos. Nossa história. A política de transportes aprovada pela Resolução nº 5/96 de 2 de abril preconiza, entre outros, a participação do capital privado na reabilitação, exploração e gestão da infraestrutura e serviços ferroportuários. Neste contexto, foi criado um consórcio de investidores privados, entre estes, foi constituída uma sociedade privada moçambicana denominada Sociedade de Desenvolvimento do Corredor de Nacala, SDCN. A SDCN, em parceria com a empresa Portos e Caminhos de Ferro de Moçambique, CFM, criaram uma empresa privada denominada Corredor de Desenvolvimento do Norte, cujo objetivo principal é o uso, gestão, financiamento, manutenção, optimização das infraestruturas e serviços ferroportuários, bem como o desenvolvimento e operação dessas mesmas infraestruturas. Para a materialização dos decretos acima referidos, foram no dia 29 de setembro de 2000, celebrados entre o Governo da República de Moçambique, na qualidade de autoridade concedente, a CDN, na qualidade de concessionária, e os CFM, na qualidade de empresa pública gestora dos bens e serviços portuários, os contratos de concessão do Porto de Nacala e da Linha Férrea do Norte, válidos por um período de 15 anos, contados a partir da data do início das atividades da CDN. No dia 10 de janeiro de 2005, a CDN, cuja estrutura acionista é detida por 51% das ações a SDCN e 49% pelos CFM, iniciou a gestão e operação do Porto de Nacala e Linha Férrea do Norte, que engloba o troço Nacala-Porto, Nampula, Coamba, Interlagos e o troço Coamba-Lixinga. Missão: transporte ferroviário de mercadorias e passageiros e operações marítimo-portuárias com segurança, qualidade e eficiência. Visão: ser uma solução ferroportuária de referência na África Austral. Valores: valor à vida, saúde, segurança, bem-estar. Cuidar do meio ambiente e das comunidades. Respeito ao meio ambiente e à diversidade cultural. Ser ético, transparência, responsabilidade, integridade, honestidade, cumprimento de normas, imparcialidade e autenticidade. Melhorar continuamente. Profissionalismo, compromisso e o uso racional de recursos. Valorizar o colaborador. Reconhecimento, desenvolvimento, ambiente desafiador e inspirador. O principal objetivo do CDN é a prestação de serviços ferroviários e portuários com eficiência e segurança, servindo os mercados nacional e regional. Modernizar as infraestruturas e o modelo de gestão, tornando-se a empresa competitiva e sustentável. A Sociedade Corredor de Desenvolvimento do Norte supera desafios a cada novo dia e continua sendo a referência em todos os campos em que atua. Todo o sucesso obtido pelo Corredor de Desenvolvimento do Norte não seria possível sem a dedicação e empenho de mais de 500 colaboradores. Pensando nisso, a empresa se preocupa constantemente com todos os envolvidos em seus projetos e por isso implantou um sistema estruturado de saúde e segurança ocupacional no trabalho, responsabilidade social e meio ambiente, que também é prioridade. A empresa é comprometida com a vida dos seus colaboradores, está a investir em segurança do trabalho, promovendo assim o bem-estar físico, mental e social dos trabalhadores, tanto quanto o compromisso e a motivação dos mesmos.
Isso resulta em uma maior produtividade, valorização da marca e da credibilidade da empresa. Os investimentos em saúde e segurança incluem, mas não se limitam à aquisição de viaturas com adequação a requisitos de atividades críticas, permitindo maior segurança na circulação interna e externa. Compra de equipamentos de proteção individual e coletivo para minimizar situações de riscos com vista a garantir a integridade física dos colaboradores. Reabilitação de infraestruturas equipados com as mais modernas mobílias adequadas. Bem-vindos ao Universo CDN. Uma empresa de qualidade, reconhecida em Moçambique e apaixonada pelas pessoas. Corredor de Desenvolvimento do Norte. Crescendo com Moçambique.